inverno está chegando e é nessa estação que muitas pessoas ficam com um pouco de preguiça de praticar atividades físicas. Mas um grupo do bairro Água Limpa enfrenta o frio e até mesmo a chuva para ter mais qualidade de vida. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. 7 horas da manhã, tempo chuvoso, temperatura de 11 graus. Para muitos, condição ideal para ficar na cama. Mas não para essas mulheres. Elas levantam cedo para se exercitar. Alongamento, corrida, exercícios aeróbicos, mesmo debaixo de chuva. Pode estar chovendo, pode estar com sol, que eu estou fazendo atividade física. Elas fazem parte de um grupo que se encontra duas vezes por semana no bairro Água Limpa. Juliana faz os exercícios há 2 meses e já perdeu 10 quilos. Mas o maior benefício para ela é outro. Eu chego mais disposta dentro de casa, sabe? Porque eu, eu ficava só deitada. Chego dentro de casa mais disposta a fazer as coisas, mais animada. Mais feliz? Não, bastante. O grupo é para todas as idades. São pessoas que querem deixar o sedentarismo de lado e ter uma opção de vida mais saudável por meio do esporte. Para comandar essa turma, ela, Lurdinha, atleta que começou a correr aos 42 anos. Formada em educação física, ela foi convidada para ministrar as aulas. É muito bom esse exercício dela, estou adorando. Eu dava muita cãibra, agora não dou mais. Tem muita disposição no serviço, levanto com a disposição danada. O dia que eu não posso vir, eu sinto até falta do exercício. Lurdinha corre mais de 30 quilômetros por dia. Tem mais de 700 prêmios entre medalhas e títulos. Perto de completar 60 anos, ela é a prova que a idade não é um obstáculo para começar a praticar exercícios. Eu estou sempre motivando, portanto você vê que eu tenho uma aluna ali bem já, né, com 70 anos. A aluna mais velha que eu tenho, ela tem 83 anos e ela faz do jeito dela, no tempo dela, mas ela faz, né? Coisas que ela não pode fazer, eu passo um outro exercício para ela não ficar muito parada, mas eu, todo mundo, qualquer um que chega perto de mim, eu falo, olha, o melhor remédio para a vida, para viver mais, é fazer alongamentos, fazer caminhadas, fazer o que puder com o corpo. O grupo ainda não tem nome, mas já tem 70 alunos em 2 turmas, na parte da manhã e à noite. Os encontros são gratuitos. Quem tiver interesse, basta vir ao campo Água Limpa e fazer uma aula experimental. Venha, porque a Lurdinha aqui, ela tem alongamento, caminhada, corrida, passeio, alegria, felicidade, tudo de bom. Então, eu espero, quem quiser vir. E outra coisa, não precisa desses homens aí ficar com vergonha, ficar tímido, porque só tem mulher, não existe isso. Tem para homem também, pode entrar, pode fazer, e eu estou aqui para ajudar todo mundo, de qualquer idade.